Yeah.
Azeitona, eu e o meu pai, em casa dos Martinhos, não até a Casa Mirandela, a Angélica, Casa Mirandela. Tempo já passou, não vai. Já passou. A minha avó e a avó deles eram irmãs, era da Alandra Bordela, e ele era de lá, e casou. O irmão com sua irmã. Sim. Éramos seis pessoas na casa a comer. Era o pastor do gado, era o dos bois e tinha cada um três filhos. E viveram para 16 anos, 17, todos juntos. Maravilha.
Agora não tenho ido lá, se calhar já morreram alguns. Não, pois não, já, acredito, não acredito. Os que eram da minha idade já morreram. Não, não acredito. É pertinho, o Valdo Martinho, a Mirandela. Eu fui lá umas poucas vezes. Não acredito que tenhas a passar. Dá-te lá familiar que se quer. Foi uma amizade. Uma amizade com aquela gente. Eram primos carnais do meu pai. Ah, eu gostava muito daquela gente, Mirandela. Eu gostava muito. Yeah.
é meu, é meu, é meu.